Estamos na orla aqui da praia de Iracema, no calçadão. Tá tudo interditado para mais tarde o carnaval, ou pré-carnaval. Lá está Iracema. Iracema artística. Linda esse verde, né? Esse prédio é animado. É delicinha. Olha o picolé. A despedida da prainha de Iracema, vai ficar na saudade. Ali vai dar o último mergulho dele, o Marcos e a Aline, dessas férias. Férias maravilhosas, a qual Deus nos concedeu.